De corrida, a bola não passa. 15-0, Guilherme Prata. Rafa, mas vamos lá, ele. Vamos ver. Mexe firme, mas não passa do sofá. Entra o Cato. Dá uma bola em cima da Rafa, mas ela se defende bem. Acelera. Oh, agora foi. 15-40. Evolução muito boa da Rafa Miller. Ela levanta em cima da Sofia Timati, que vem num gancho pra fora. Bola saiu. Mais um saque em cima da Sofia Timati. Agora ela vem pro gancho. A família acelera no corpo dela. Timati chega bem. Paran chega mais rápido. Não passa Sofia Timati. Bola baixa em cima da Timati. Agora vai atacar André Cavalo. Paran que está. Uau!